Olá, eu sou o Fábio Ribeiro, consultor de tecnologia musical e tecladista das bandas Remove Silence e Xamã. 20 anos após o lançamento do modelo WaveStation original, a Korg apresenta agora o novo WaveState, um sintetizador digital baseado nas tecnologias Vector Synthesis e Wave Sequencing. A grande novidade é o sistema Wave Sequencing 2.0, que, ao contrário do modelo original, permite que todas as sequências de samples, afinação, controles, etc., rodem de forma independente no tempo para a geração de timbres envolventes e até mesmo imprevisíveis, que se modificam constantemente. Outro grande atrativo é a facilidade de programação e interação com o instrumento, que apresenta um arsenal de controles dedicados e também programáveis no painel frontal. Além dos 8 controles para interação instantânea com os principais parâmetros de Wave Sequences, o famoso Vector Joystick do WaveStation original continua aqui e pode ser usado para crossfades entre as 4 partes ou para muitos outros endereçamentos de modulação. O WaveState se destaca dos demais sintetizadores atuais por sua grande diversidade de sons únicos e é uma excelente ferramenta para quem trabalha com trilhas sonoras, por exemplo, mas também é capaz de gerar com maestria timbres convencionais para o tecladista tradicional. No painel traseiro do WaveState temos um conector para fonte de alimentação externa, conectores MIDI in e out, conector USB para controle MIDI e conexão com os softwares gratuitos de edição e biblioteca de sons, entrada para pedal de sustain, 2 conectores de saída de áudio em estéreo e saída para fones de ouvido. Na parte frontal do WaveState temos um teclado de 37 notas com controle de velocity, o Vector Joystick, controle Speech Bender e Modulation, os 8 knobs para controle em tempo real, teclas dedicadas para seleção de passos de Wave Sequences e display OLED para exibição de parâmetros de fácil visualização em qualquer ângulo. Cada performance, ou patch, no WaveState pode conter 4 programas completos em split ou layer com Wave Sequences simultâneas ou multi-samples da memória interna de 4 GB. São diversas opções de filtro, incluindo os famosos filtros dos modelos Poly6 e MS-20, 4 geradores de envelope, 4 LFOs, 3 efeitos independentes para cada um dos 4 programas e reverb compartilhado para performance. Neste vídeo eu vou apresentar para vocês alguns dos fantásticos sons do WaveState. Vamos dar uma ouvida? We'll be right back.
E estes são aí alguns dos sons do Wave State. Espero que vocês tenham gostado desta breve demonstração. Um abraço!